E aí, rapaziada, hoje eu vou gravar um videozinho aqui pra vocês. Como deixar sua pop fazendo barulho de estralador com uma latinha de cerveja. Ensinar pra vocês como fazer. Vou mostrar a zoada aqui pra vocês, como é que vai ficar. E eu vou ensinar vocês a fazer. Olha aí, rapaziada, como é que vai ficar, ó. Aí, galera, esse daqui eu fiz com a latinha de tinta. Ficou bem feitinho. Pintei ele de preto. Aí ficou bom. Eu vou ensinar com a latinha de cerveja. Mas se vocês quiserem fazer com a lata dessa daqui, de tinta, que é mais grossa e melhor, vocês fazem. Vai ficar uma zoada bem melhor. Vou fazer com a de cerveja porque para o vídeo não tá tão longo. Mas vocês conseguem fazer em qualquer uma. Na de cerveja, nessas aqui eu vou ensinar a de cerveja porque é bem mais rápido. Para o vídeo não ficar tão longo. Aí, rapaziada, eu vou gravar um vídeozão dele. Aí eu vou fazer outro vídeo aí gravando. Fica bem mais top a zoada. Aí eu vou postar pra vocês aí. Aí, rapaziada, eu vou ensinar aqui vocês como fazer. O meu já tá bonitinho assim, porque eu já fiz e pintei, né? Aí ficou bom. Aí aqui, ó, vocês começam a furando logo aqui um buraco. Um de vocês, galera, vocês fazem mais bem feito. É porque aqui eu vou fazer por vídeo. O meu mais bem feito tá ali. Essa aqui eu vou fazer por vídeo, eu vou fazer mais rápido. Aí, rapaziada, depois que vocês furar o buraco aqui, vocês dão uma ajeitada nele, melhor. Vocês fazem mais bem feito, não de vocês. É porque aqui é por vídeo, eu vou fazer mais rápido. Aí vocês vão cortar aqui. Vocês dão uma ajeitada bem, galera, pra ficar bonitinho. Pra não ficar tão feio. Aqui vocês medem mais ou menos uns 3 dedos. Uns 3 dedos aqui. Aí vocês cortam. Vocês saem fazendo cortezinho.
Vocês tentam fazer bonito, galera. Tenta deixar mais bonito possível pra vocês. Pra não ficar feio, hein? Aí aqui, ó. Vocês amassam eles assim. E depois que tiver assim, vocês medem aqui. Deixa retinho no buraco, aí vocês amassam. Depois que tiver amassado, vocês amassam melhor. Aqui vocês passam um arame para segurar bem. Passa um aramezinho. É bom vocês pintar para ficar mais bonitinho, para não ficar tão assim. Se pintar fica mais bonito. Vou mostrar o resultado a vocês. Vamos pro resultado agora. Como é que vai ficar? Tirar eles aqui. É isso aí, galera. Quem gostou do vídeo, curte, compartilha aí, comenta. E se inscreve no canal aí para ajudar.